Gabriel chega aos seus 25 anos com resiliência, maturidade e com o desafio de continuar contribuindo para a implementação e a regulação da modernização do setor elétrico e da transição energética. Nessa caminhada, a agência terá que enfrentar temas como a modernização do setor de distribuição, a reorganização da estrutura tarifária, o fortalecimento da segurança do mercado, a acomodação nas regras setoriais de novos modelos de negócio e a concepção de novas soluções de acesso, considerando a inserção de fontes renováveis e de novas tecnologias. É muita coisa, eu sei, mas com todo o track record da agência e lidar com contextos mutáveis e urgências, sem perder de vista o que é estrutural, eu tenho a convicção de que a ANEEL tem capacidade e competência para dar andamento a essa agenda. E não tenho como esconder a minha felicidade de fazer parte desse desafio nos próximos anos. E não deveria eu considerar como muito auspicioso o fato de o início do meu mandato coincidir com o aniversário de 25 anos da agência? Fico animada com tudo que está por vir, minhas expectativas para os próximos 25 anos são super positivas. Como sempre falo, trabalhar no setor elétrico no Brasil é um privilégio. Quase nenhum país, diferentemente do Brasil, dispõe dessa riqueza em disponibilidade de recursos energéticos e naturais, de um mercado consumidor enorme e com chances de crescer com o aumento da inclusão social. Estamos vivenciando mudanças de paradigmas propiciadas pela evolução tecnológica, pelos esforços de descarbonização, com diversidade e inclusão, que promovem um espaço de criação de novos negócios muito grande. Cabe a nós, na ANEEL, conseguirmos acompanhar e dar as respostas necessárias para permitir toda a inovação que está por vir. Contem comigo!